Desafio do Like, do Superman e da Supergirl. Me siga lá no meu Instagram, que é Bieldraco, link aqui embaixo. E faça o seguinte, preste atenção aqui porque a gente posta vídeo todos os dias ao meio-dia e às 15 horas. E uma coisa mais importante de todas, pessoal, deixa aí o like que isso ajuda demais aqui a gente no canal. Certo? Ah, e uma coisa também bem legal, se inscreva e ative o sininho aqui pra você não perder nenhum vídeo super irado aqui, porque a gente posta vários e vários vídeos todos os dias, bem legais e bem maravilhosos. Ah, e você tem 10 segundos pra fazer tudo isso nesse desafio pra você ter uma ótima surpresa no final. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3... 2, 1 e pronto! Se vocês fizeram isso aqui, comenta aqui embaixo o super, que você vai ganhar um super coração. Ai meu Deus, Superman, por favor, me ajude! Ué, o que foi que aconteceu? Ô, Supergirl, me fala. Então, né, você sabe que a gente vai ter dois bebês futuramente, não é? Isso mesmo, mas o que é que tem a ver isso? Então, eu estou querendo fazer um montão de coisas e se eu não fizer, eu acho que eu vou destruir a Terra. Hã? Como assim? Sua voz até falhou. Por que que você vai destruir a Terra? Então, né? Porque quando as pessoas ficam grávidas, basicamente a gente perde o controle e você não quer que eu destrua a cidade, né? É, realmente, porque pra conseguir te enfraquecer só usando a kryptonita. O que foi que você disse aí? Nada não, eu não falei nada envolvendo kryptonita, nada não, porque até se eu tocar eu vou ficar fraco também. É verdade, né? Mas vai logo, seu esquisito, vamos aí, eu quero comer alguma coisa super saborosa. Hã? Como assim super saborosa? Deixa eu abrir aqui a geladeira. Tem aqui um bife, serve um bife? Não serve, então eu quero. Tá bom, então deixa eu preparar aqui. Deixa eu ligar aqui, já tá até aquecendo o bife, eu espero que você curta, né? Isso aí, mas depois eu quero ir pra um restaurante bem chique. Hã? Como assim um restaurante bem chique? Não é aquele que acabou de abrir não, né? Claro que é, você acha que eu vou ir nesses restaurantes pobres? Ai meu Deus, só o que me faltava, agora sim que eu vou ir à falência. O que foi que você falou aí de novo, seu esquisito? Você quer que eu destrua a casa logo de uma vez? Não, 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 tô brincando, tô brincando, tô brincando. Então, ó, acho que seu bife tá até pronto já. Muito obrigado. E eu quero também que você faça uma coisa aqui pra mim. Fala logo, Superman. Então, você promete que não vai destruir nada, né? Prometer é uma palavra muito forte. Eu digo que no momento eu estou controlada. Ai, meu Deus, tá bom. E pra beber, o que é que você quer? Deixa eu ver, eu quero um suco de morango. Ai, ok, deixa eu ver. Por sorte só tem um, mas vai dar pra você beber. Ó, coloquei aí pra você. Só você beber agora, ô Supergirl. Tá bom, olha, deixa eu beber aqui. Tava muito bom mesmo. Adorei esse suco de morango. E agora eu vou comer a minha carne. Meu Deus do céu, parece até um cachorro esfomeado comendo. O que é que foi que você disse? Ah, eu acho que agora tá na hora de começar a carregar o raio laser. Vlim! Meu Deus do céu, quase que ela acertou em um lugar. Ainda bem que ela acertou na parede. Então, você quer ir em algum outro lugar? Você quer ir naquele restaurante chique? Claro que eu quero, você acha que eu tava brincando? Ai, tá bom, vai, vamos logo. Supergirl. Então, Supergirl, finalmente conseguimos chegar aqui nesse restaurante chique, né? O Kernels. Eu acho que tem que ter horário, né? Senão a gente vai ter que voltar pra casa. Por favor, diz que a gente vai voltar pra casa. O que é que você disse aí, escondidinho? Por que que você não fala alto? Ah, tá bom, tá bom. Com licença, eu me chamo Clark Kent. E eu queria, basicamente, aqui, arrumar uma mesa pra mim e pra minha querida... qual o seu nome mesmo, normal? Nossa, não acredito. Fala que meu nome é Carla. Ok, ok, ok. Pra mim é a minha querida Carla. Ah, então vocês querem jantar aqui? Na verdade almoçar, né? Porque não está de tarde ainda e nem ainda de noite. Ok, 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 ó. Pode se dirigir aqui a essa cadeira aqui, a essa mesa. É uma mesa até que bem boa que vocês podem pagar. Ô, Superman! Superman nada, não. É o Clark Kent. Então, ele tá achando que a gente não tem dinheiro pra pagar. Olha as ideias dele. Ai, meu Deus. Então, moço, calma, é que ela tá meio... Você sabe, né? Ela tá meio brava. Então, me desculpe qualquer coisa. Ah, relaxe. Então, o que é que vocês vão querer?
Ah, eu quero a sua comida mais apimentada possível. O quê? Como assim que você vai comer comida apimentada? Se eu não comer, os meninos aqui, ou as meninas, ou os gêmeos diferentes, vão nascer com cabeça de pimenta. Ah, então eu não quero. Então, ó, traz a comida mais apimentada e pra mim, não traga nada com pimenta. Tá bom. Então deixa eu ir lá e escolher aqui o pedido, certo? Esses dois são meio estranhos pra mim, mas não tem problema, né? Então, deixa eu entrar aqui diretamente e vamos ir na ala do cozinheiro pra ver o que é que tem de preparado pra eles, né? Já que eles querem uma comida um pouco mais apimentada e outra não tão apimentada. Então, deixa eu dar uma olhada aqui, deixa eu ver... Certo, tem algumas coisas. Eu acho que esse aqui vai servir pra aquele cara, né, esquisito, tal de Clark Kent. E pra garota, deixa eu ver aqui se não tem nada apimentado. Tem essa pizza, né? Ah, aqui, ó. Isso, ainda bem, já tá até separado. Muito obrigado aí, chefes. Ah, disponha. Então, ok, né, deixa eu levar pra aqueles dois, que aqueles dois são meio esquisitos, né? Então, né, pelo menos eles estão pagando. Ok, espero que aqueles dois ainda estejam por lá. Então, deixa eu dar uma sentadinha aqui pra dar uma olhada. Então, eles estão aqui mesmo, né? Então, meus queridos, aqui está o prato de vocês. Deixa eu dar uma tiradinha aqui nessas coisas. Ei, o que você tá fazendo? Tô tirando a água, ué. Não, eu quero água no meu copo. Tá bom, senhorita, me desculpe. O erro foi totalmente meu. Deixa eu colocar aqui, aqui também. E está tudo certo, olha. Aqui está o prato que vocês pediram. Pra você, ó, está aqui o prato que você pediu, né, exatamente. Que foi esse daqui. Não, isso aqui é o da garota, me desculpe. Tá bom, não tem problema não, carinha, pode ficar tranquilo. Isso me parece saboroso. Ah, e o seu é esse daqui, ó, que é uma comida bem fina e rebuscada pro senhor. Então, espero que vocês gostem da comida e tenham um ótimo apetite. Eu não gostei muito dele não, hein? Ah, por mim eu já tinha tacado o raio laser nele agora. Você tá ficando maluco, Supergirl? Não pode fazer isso não, você não é uma vilã. Ah, então tá, deixa eu comer logo aqui que eu tô ficando estressada. Deixa eu comer... Ah, meu Deus, que é isso? É muito, mas muito apimentado. Eu não tô aguentando. Ah, mas pelo menos acabou de passar. Meu Deus do céu, bebe um pouco de água agora também. Tá bom. Ah, que maravilhoso. Então, vê o que você achou da comida. Ah, eu ainda nem comi, deixa eu comer agora. Nham. Nossa, que comida maravilhosa. Essa sim, valeu cada centavo. Oh, Superman, eu acho que eu tô sentindo alguma coisa meio esquisita em mim. Eu acho que tá na hora da gente ir pro hospital, porque eu acho que os gêmeos estão quase nascendo. Ai, meu Deus, então tá, vamos nessa agora. Então, Supergirl, finalmente conseguimos chegar aqui. Ainda bem que deu tempo. É verdade, então vamos logo aqui que eu não tô aguentando mais ficar em pé. Tá bom, vai, vamos nessa, eu já sei como funciona esse hospital, a gente não precisa nem perguntar. É só a gente subir lá pra essa outro andar que tem o ícone da mamadeira. Então, vamos entrar aqui porque eu acho que você já deve ter os nossos queridos filhinhos.